Fala galera, aqui é Jones Monteiro, trazendo para você mais um vídeo. As galinhas voltaram à postura, elas começaram a produzir ovos de uma forma espetacular. Depois de um tempinho paradas, vejo vocês como está esses ninhos, que maravilha. Olha, nesse aqui tem 5 ovos. A produção tá boa. Esses ovos, lembrando vocês que esses ovos aí são os ovos de segunda até hoje, até domingo. São ovos que hoje completa 7 dias. Isso mesmo, que eu não colhi durante a semana, tô largando para colher hoje. Olha o outro ninho. Esse outro ninho aqui também está com 5 ovos. E tem até ovo branco. Isso mesmo. Eu não sei de qual galinha é. Se vocês souberem qual galinha que bota esse ovo branco aí, comentem. Olha como é que tá. Olha aqui embaixo também tem mais um ninho. Esse aqui tem 4 ovos. Isso. Tem um vermelhão, tem mais um branco ali. Melhor dizendo, dois, né? Mais 2 brancos. E a produção aqui voltou pesada, hein? E aqui embaixo aqui tem uma galinha também que já está perto de colocar ovo. Esse meu já está no ninho já. Vejam vocês. Esses outros ninhos aqui estão no momento estão puros. Ficaram 2 ninhos puros. Que elas escolhem muito os ninhos, os lugares onde vão botar os ovos. E tem ninhos de preferências também. Como vocês viram aqui, ó. Aqui nesse ninho aqui, em cima, 2 partes com ovos. Embaixo, no segundo, com ovos. No terceiro, tem uma galinha presta a botar ovo. Presta a botar o ovo. E o outro aqui do lado aqui tá vazio. Fala galera, tamo junto. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, dê aquele joinha esperto e ative o sino de notificação para você receber mais um vídeo como esse. Tamo junto, galera. Um abraço. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.